Deus deu a sua palavra e grande é o exército dos que anunciam boas novas. Muito bom ter a sua companhia e a audiência em mais um Boas Novas no Ar. Hoje é um programa também, a gente está fazendo uma série de programas comemorativos dos 25 anos da Rede Boas Novas. E daqui a pouco eu apresento nossos convidados de hoje. Você está acostumado a vê-los atrás de bancada, todos arrumadinhos. Hoje a gente colocou eles no sofá para bater um pouco de papo aqui e conhecer um pouco dos bastidores do jornalismo da Rede Boas Novas. Daqui a pouco a gente apresenta um a um. Antes vou para a Central de Semeadores com o pastor Ronaldo. Tudo bem, Ronaldo? Tudo bem, André. Como é que está a movimentação, meu amigo, aí no Central de Semeadores? Está muito bom, André. Nós temos aqui a participação do pastor Cláudio Lima, do Ministério Chama da Fé, aqui de São Gonçalo, aqui no Rio de Janeiro. Legal, está chegando São Gonçalo bem, o sinal, né? Pois é, está chegando legal ali. E o pastor Cláudio Lima está sintonizado conosco. E a gente conta aí, não é verdade, André? Com o pastor Cláudio Lima animando o povo aí na igreja, aí, mobilizando as ovelhas aí para poder entender, conhecerem, né, o projeto da Boas Novas e estarem participando aí conosco. E também a irmã Leila Maria Garcia, lá de Rio das Ostras, Rio de Janeiro. Eu ainda não consegui ter uma resposta dela, André, ela está interagindo aqui pelo WhatsApp, exatamente por qual via ela está nos assistindo. Acredito que seja TV a cabo, tem algumas TVs a cabo ao norte aqui do Rio de Janeiro que estão retransmitindo a programação da Boas Novas, como é o caso de Cabo Frio, se não me engano, Macaé também. Então, talvez seja o caso ali em Rio das Ostras, de qualquer forma, sintonizada conosco. Um grande abraço, irmã Leila Maria. Ela é membro da igreja da Advec, ali em Rio das Ostras. Que Deus abençoe todo o pessoal da Advec, que também tem se tornado parceiros conosco aqui da Boas Novas. E a gente aguarda a participação de todo o pessoal, André. O WhatsApp está à disposição do povo aí, o nosso e-mail, o telefone, portal de voz, o site da Boas Novas, onde o povo pode entrar, semear, conhecer o projeto também. É isso aí. Tá certo, pastor Ronaldo. Um grande abraço para você, todo mundo do Rio de Janeiro, que está pegando o sinal da Boas Novas Digital, mas também de todo o Brasil, que está semeando na Rede Boas Novas, para dar continuidade a essa grande obra. Eu vou para um rápido intervalo. Na volta, vamos falar com o pessoal do jornalismo aqui da Rede Boas Novas. Volto já já. Olha, eles saíram da bancada, vieram aqui para o sofá para a gente conversar um pouco e mostrar o dia a dia de como é feito o jornalismo aqui na Rede Boas Novas. Por isso eu quero apresentar com muita alegria o Thiago Garcês, que é jornalista e também apresentador, o Herbert Mouzinho, que é jornalista e apresentador também do Boas Novas Brasil e outros produtos de jornalismo. E por último, o Mário Garretano, que é coordenador de jornalismo. Gente, obrigado pela presença de vocês. Um a um. Eu vou ficar em pé aqui de novo. Um a um. Obrigado, obrigado, obrigado. Valeu. Jornalismo é um negócio que passa seriedade por causa de credibilidade e tudo mais. Mas fora das câmeras, quem é o palhaço? Acho que é estranho. Eu vou... O Mário? Não, sério acho mesmo? Que é um pouquinho, né? A gente tem um ambiente muito agradável, né? E de muita descontração e muito bom humor. Não, antes da gente começar o programa aqui, assim, você não diria que seriam âncoras de jornal e jornalistas, mas tem, é um clima muito assim mesmo, né? É, e é engraçado que muita gente às vezes estranha mesmo, né? De achar que a gente é aquilo ali também, né? Aquela seriedade o tempo todo, né? Na verdade, não é, né? A gente gosta de levar um clima bom de trabalho, né? Brincando. Sim, até porque a gente fala de muita coisa ruim, né? A gente sabe que tem muito essa isso, questão, né? Tem muito as pessoas isso. Acham que, em geral, notícia tem que ser ruim. Mas as pessoas se interessam mais por coisas que acontecem fugindo do cotidiano ou violência. Então, a gente não pode deixar que aquilo se torne parte do nosso interior. Então, a gente brinca para descontrair quando tem que falar mais sério. Fala, mas a maioria das vezes, assim, nos bastidores é nessa brincadeira o tempo inteiro. Deixa eu aproveitar esse gancho de notícia ruim, ou, na verdade, no momento de pautar o que todas as pessoas que estão assistindo a Boas Novas vão ouvir, passa realmente pelo filtro da cabeça de vocês, né? Enfim, vocês pegam que vamos botar isso no ar, não vamos. Claro que não tem tanto a ver com aquilo que a gente está falando de jornalismo no dia a dia da Boas Novas, mas hoje rede social, WhatsApp, se tornou um disseminador quase mais potente do que muitas redes de televisão. E vocês, como jornalistas, eu acho que vocês devem absorver tudo, de todos os lugares. Como é que vocês lidam com esse negócio? A gente estava conversando hoje, na hora do almoço, até com o pessoal de fake news. Por exemplo, esse negócio na Síria agora. Estavam dizendo que estavam armando e maquiando e fazendo cenas e tirando coisa anterior. Como é que vocês lidam com isso? Vocês devem receber todo dia, por WhatsApp, um monte de notícia que não é de fato notícia, não é verdade, áudio. Por exemplo, intervenção no Rio. Ah, e o general, fulano de tal, falou. Quando você vê...
tem que ir atrás. Vocês lidam muito com isso? Recebem muita notícia que não são, enfim, verossímiles e tem que correr atrás? Acho que o grande pilar do jornalismo é a apuração. Antes de tudo, antes de colocar uma matéria no ar, a gente apura o que vai colocar lá. Então, o que rola muito em redes sociais é que não há aquela apuração que nós, jornalistas, fazemos. Você já lê rede social com o pé atrás um pouco. Sim, a rede social é automático, sim, claro. Né? A gente tem que sempre cruzar informações para ver o que pode ser levado a sério. E aí, dependendo daquilo que a gente for encontrando, a gente faz uma procura maior, faz essa apuração que o Thiago falou, com mais afinco, né? Mas a gente vai cruzando informações e a gente participa de grupos de WhatsApp também com outros jornalistas, de diversas redes. Então, a gente tem essa rede mesmo de informação para tentar filtrar aquilo que é verdadeiro, aquilo que a gente pode levar adiante. Até como recomendação ou sugestão para quem está assistindo, o que vocês fazem para, de fato, o que vocês recomendariam para o pessoal que está, enfim, se informando no dia a dia nas redes sociais a fazer para não propagar? Porque o pessoal pega também, lê, meu irmão, encaminha para todo mundo como se está nem aí, não sabe se é verdade ou mentira. Na verdade, para a gente que trabalha com notícia o tempo todo, quando a gente lê uma determinada notícia, a gente já bate o olho e fala assim, não é possível. Porque, assim... Vai primeiro do bom senso, né? Cara, bom senso está acima. Você fala assim, bom, para isso ter chegado ao WhatsApp, já tinha que ter chegado por outros meios há muito tempo. Não vai ser em primeira mão pelo WhatsApp. Vai ser muito difícil uma notícia ser em primeira mão por corrente de WhatsApp, aquele texto pronto que todo mundo tem. E aí, no final, ainda assim, mande para 10 pessoas para que todos saibam. Tipo assim, esse aqui você não pode... André, mas vai lembrar que as redes sociais ainda continuam sendo uma ótima ferramenta de propagação de notícias boas. Porque, por exemplo, eu moro em Santa Cruz, na Zona Oeste, então, às vezes, é difícil uma equipe de TV chegar lá e mostrar os problemas que tem lá. Então, uma rede social... Deu voz para essa galera, né? Tem telefone, não só da Boas Novas, mas de outras emissoras também, que você pode ir lá compartilhar um buraco, compartilhar alguma coisa. Então, as redes sociais é muito importante. Só que tem que ser usado com cautela, né? Eu acho que a dica que fica, assim, é tentar... Sei que é difícil para as pessoas replicar, né? Encaminhar a mensagem. Mas antes de encaminhar, dá uma apuradinha. Entra num jornal conhecido, dá uma apurada para poder... Porque senão você acaba criando, né? Você espalha aquela notícia e acaba criando, aumentando aquilo. E acho que, de certo modo, a gente pensa que não, mas a televisão ainda, ela detém essa credibilidade que na internet não se tem tão vastamente, porque para alguém chegar e fazer um programa e apresentar e ler na televisão, o cara não vai pegar e ler do nada, tem que ter apuração, até porque a televisão tem endereço, tem CNPJ e se houver processo, você sabe quem. Na internet, o negócio vem e você não sabe qual a origem de fato. Mas vamos falar sobre também algumas coberturas interessantes que vocês passaram. A gente teve Copa do Mundo, Olimpíada no Rio de Janeiro, algum desses grandes eventos. A gente vai falar um pouco sobre essas experiências. Eu quero mostrar rapidamente, para você conhecer um pouco do trabalho, uma das matérias feitas na Copa de 2014 com o Everton. Veja só. Mais um dia de quase treino. Quem não jogou durante toda a partida contra a Alemanha bateu bola em meio campo na Granja Comari. Alegria mesmo só com a presença de Neymar. O camisa 10 da seleção reencontrou os amigos e recebeu abraços de todos. O bate-bola até parou para que todos pudessem dar as boas-vindas ao atacante. Na entrevista coletiva, Neymar fez questão de vestir a camisa 10 novamente. Essa com a assinatura de todos os companheiros. Sem ter jogado contra a Alemanha, ele fugiu das explicações sobre o vexame do Mineiraço, mas resumiu o sentimento geral do grupo. Se eu olhar para cada jogador... Você vê que o semblante é de tristeza, é um semblante chato. E espero que a gente possa voltar a sorrir o mais rápido possível. Neymar vai participar da despedida da seleção na Copa. Mesmo sem poder entrar em campo, o craque já garantiu, do banco de reservas, vai dar força aos companheiros na partida contra a Holanda. Não mudou nada aí, ó. Só óculos, acho. Tava melhor de óculos um até, pouco, né? Mais de cabelos brancos, mas até mais jovem. Foi legal. Esses grandes eventos foram experiências interessantes para vocês, jornalistas. Teve Copa, depois Olimpíada, dois anos depois ainda, aqui no Rio. Eu acho que foram dias de trabalho bem intenso para vocês, né? Fazendo uma analogia rápida, um jogador de futebol, ele quer chegar até a seleção. Acho que um jornalista que também trabalha com esportes, em algum momento ele quer chegar a algum evento grande. E principalmente Copa do Mundo e Olimpíadas, e a gente teve essa possibilidade aqui pela Boas Novas de poder cobrir esses eventos. Você poder acompanhar os treinos da seleção, ver aqueles jogadores que você admira de perto, conversar com eles, viver aquele clima mesmo de um grande evento é muito bom.
E é uma cobertura muito gostosa de fazer, dá muito trabalho, porque a gente tem que estar correndo ali atrás da informação, mas é um trabalho que recompensa muito a gente. Vamos ver também mais uma matéria aqui, agora das Olimpíadas, em 2016, com o Thiago Garcês. Veja só. Fala, galera! Infelizmente, este é o último final de semana da Rio 2016. É, eu também tô triste. Estamos aqui no Parque Olímpico da Barra da Tijuca, que está lotado de cariocas e turistas que estão aproveitando esses últimos momentos. Mas vem cá, será que eles aprovaram a Rio 2016? Confere aí. Você aprova a Rio 2016? Aprovo, meu Deus, como eu aprovo! Foi lindo! Aprovadíssimo, cara. Emoção, assim, fantástica poder ver os atletas. Muito bom mesmo. Excelente, bem organizado, tudo muito bom. A organização da Rio 2016 foi um dos aspectos mais elogiados pelo público. 200 mil pessoas foram envolvidas diretamente no evento, sendo que 45 mil só de voluntários. Todo esse mega esquema afetou positivamente quem prestigiou as competições. Tiagão, foi o maior clima, eu fui, claro. Eu tirei umas férias estratégicas nesse período aí. Eu acho que fui todo dia para algum evento nessa época. Foi uma experiência muito bacana. Lotado aquilo. E era aqui, foi no nosso quintal, na verdade, né? Quintal de casa. Aquela barra praticamente é linha reta é um quilômetro e meio, talvez, de carro, bem próximo da gente. Acho que foi uma experiência interessante também. Posso dizer, André, que esse foi o ápice da minha carreira até aqui, legal, né? Foram dias, assim, foram desgastantes, né? Porque aquele Parque Olímpico, para você de casa ainda não teve a oportunidade de apreciar, é grande demais, é gigante. Então a gente, o câmera ali, o Ferreira, né? A gente andava aquilo tudo, rapaz, num sol quente, mas foi um trabalho sensacional. É, estar perto dos atletas, participar dessa festa, realmente foi uma coisa que vai ficar marcado para a gente aqui da Boas Novas e também para quem esteve lá na Rio 2016. Deixa eu ir para um rápido intervalo. Esse ano de Copa, né? A gente está falando de esporte. Vamos mandar um deles para a Rússia? Você escolhe aí de casa, tá? A gente vai para um rápido break daqui a pouco eu volto. Está de volta para falar um pouco sobre o jornalismo da Rede Boas Novas, que tem Boas Novas Brasil, que é o principal produto de jornalismo nosso. Notícia Minuto, que vai na programação. Tem o Repórteres, que a gente vai mostrar daqui a pouco. Eu vou mostrar um trecho para vocês um pouco, muito interessante o documentário. Tem o Conversa Pública. Conversa Pública e o Atletas no Ar para falar mais sobre a questão do esporte. Deixa eu mostrar rapidinho para o pessoal conhecer um pouco sobre também a cobertura. O Mário trabalhando na tragédia da escola em Realengo em 2011. Veja só. A partir de hoje, a Taço da Silveira passa por uma reforma. As salas serão pintadas, haverá uma limpeza para a remoção do sangue. Há também uma reforma estética. Será colocado um aquário e um mosaico no colégio. Só a partir de segunda-feira, dia 18, é que as aulas recomeçarão. Nesse dia, haverá oficinas com pais, alunos e professores. A secretária municipal de educação, Cláudia Conchim, disse que a Taço da Silveira será reinventada. Essa é a casa onde o Wellington nasceu, desde a morte da mãe adotiva há 2 anos que ele não morava mais aqui. Em um momento de raiva, moradores depredaram parte da moradia, que hoje vive a irmã adotiva do jovem. Em um ato de bondade... 7 anos se passaram disso aí. 7 anos. Como é que cobrir esse tipo de situação? Quantas crianças morreram aí? O cara entrou e matou um monte de criança. Foram mais de 10 crianças e era um clima muito ruim. Porque você via crianças que as que sobreviveram, mas sobreviveram com sequelas que vão levar para o resto da vida, né? Crianças com olhar catatônico, crianças que você deu muita pena, foi muita tristeza chegar numa escola que é um local de alegria, um local de aprendizado e ver que as crianças ficaram dessa maneira. É uma parte, né, do nosso trabalho que, infelizmente, a gente tem que passar, até para mostrar para que não ocorra, né, de novo esse tipo de episódio, mas, enfim, faz parte, né? Até a partir disso, vocês já passaram por apuros? Assim, a gente está no Rio de Janeiro, a gente sabe que é uma cidade perigosa, vocês fazem, às vezes, coberturas sobre questões, né, de policiais e tudo mais. Claro que a gente tem maior cuidado também, não é tanto
talvez do olhar do trabalho da Boas Novas, querer fazer muito confronto de polícia, não, né? Acaba acontecendo. Acaba acontecendo, mas vocês já passaram por situações aí nesse tempo de trabalho aqui na casa? Já, complicadas? Já algumas. Aqui na carreira também, né? Porque o Rio de Janeiro acaba tendo muito esse tipo de matéria, né? Hoje, na verdade, os veículos de imprensa... Mas até assim, chegar alguém já de arma aí, no meio de quem tiroteio. É você? É mesmo. E, assim, aqui, na verdade, hoje em dia mudou muito a cobertura, porque hoje está ficando... Antigamente ainda tinha um certo respeito com a imprensa, hoje em dia não tem mais. Que é preocupante, né? É preocupante, hoje em dia ainda tinha... Na verdade, os caras enxergam a imprensa como parte manipuladora. Sim, E como, enfim... Uma parte bacana que eles tiveram a oportunidade de pegar aqui foi no período das manifestações aqui no Rio de Janeiro, que a imprensa era hostilizada, né? Sim. A imprensa passou virou inimiga das pessoas que estavam manifestando, o que, na minha avaliação, era um erro, porque a imprensa ela tem esse papel de divulgar. Então, poderia ser usado como um aliado. Eu lembro de uma história, você falou em perigo, que quem estava comigo na época era o Diego, que está aqui nessa câmera em frente agora, e a gente estava lá fazendo, a cobertura da final da Copa das Confederações, só que a gente estava fora do estádio do Maracanã, e aí começaram os protestos. E exatamente no ponto onde a gente estava, os manifestantes começaram a jogar pedras na polícia, a polícia começou a revidar com tiros de borracha, gás lacrimogêneo, e foi aquela correria, todo mundo chorando, não conseguia ver nada, com aquele cheiro muito forte, você fica desnorteado completamente, você não sabe para onde correr. E aí a gente só ouvia os policiais gritando, não joga água nos olhos, não joga água nos olhos, tem que colocar vinagre, e naquela confusão você corria para se proteger, ao mesmo tempo o Diego tinha que fazer as imagens, então é um trabalho que tem esses momentos também de muita adrenalina. Depois a gente até brincou, tirou foto com os olhos vermelhos. Depois que dá tudo certo. Mas quando chega aqui todo mundo zoando, mas a gente acaba usando aquilo como um troféu, né? De você ter passado por uma situação daquela e registrado tudo. Fala um pouquinho sobre vocês, bem rápido, que eu acho que a gente tem pouco tempo também, mas nasceram onde e qual foi um pouco da trajetória até chegar até aqui? Deixa eu começar com o Thiago aqui. Bom, eu entrei aqui na Boas Novas em 2014, né? Eu me formei e entrei aqui como estagiário, me deram a oportunidade, né? Tá carioca e da gema mesmo. Carioca da gema. Aí eu fui contratado, agora estou aqui como um jornalista mesmo, contratado há 2 anos. E para mim, André, é um prazer enorme trabalhar aqui, porque além do trabalho que nós temos aqui, que é árduo, acho que, acima de tudo, nós temos liberdade aqui, né? A diretoria nos dá essa liberdade de a gente colocar o nosso trabalho e a gente ter feito isso muito bem, graças ao apoio de vocês, diretoria de todos. O Weber já não é carioca, não, né? Não, eu sou maranhense, eu moro aqui no Rio há quase 20 anos. Aqui na Boas Novas eu estou desde 2011. Como o Thiago falou, é um lugar que eu realmente me senti em casa, porque, como ele disse, a gente tem essa liberdade de fazer as matérias e colocar muitas vezes a nossa opinião. Porque a gente sabe que no jornalismo, na maioria das vezes, tem um interesse empresarial e que acaba travando o jornalista de colocar tudo aquilo que ele sabe que é importante. Perfeito. Para o público. E aqui a gente tem essa possibilidade de colocar uma opinião sem se preocupar porque um anunciante está pagando aquilo, então a gente tem que evitar determinadas informações e aqui não tem disso. Então é um lugar onde a gente pode se sentir à vontade, tanto como profissional, quanto como ser humano, e principalmente fazer um jornalismo de qualidade pensando só no telespectador. Você é de São Luís? Sou de São Luís. São Luís, da capital São Luís. Eu sou aqui do Rio, né? Entrei aqui na TV em 2009. E fora essa parte toda, que realmente é uma oportunidade rara, ter essa liberdade de criação, de desenvolvimento, de ideias, não só a parte, né, do jornalismo, da notícia, mas a gente tem muita liberdade aqui de criar produtos, criar programas. Mas o que eu acho muito bacana aqui, que eu acho que é um diferencial, né, pela minha vivência, é o tratamento que é dado, um tratamento mais humano. Se eu tenho um problema pessoal e eu passo, olha, estou com um problema, estou precisando de uma folga, estou precisando de uma ajuda, aqui você tem isso. E isso é algo que, legal, assim, é muito difícil você ter em outras empresas. Eu tenho na família outros jornalistas que trabalham no meio e se tem um problema, tem que estar no horário, tem que estar no trabalho... E aqui, realmente, falando do fundo do coração, a gente tem essa oportunidade de chegar, de se abrir, né, de contar o que a gente está passando. A gente se sente à vontade para fazer isso, né? E a recíproca, né, é o que a gente espera, é um tratamento humanizado. Eu vou querer mostrar rapidinho um desses produtos que a gente falou, que é o Repórteres, que é um documentário. Mas vamos pensando aí, a gente está num tempo do Brasil, ainda mais no meio político, que
Está cheio de realmente notícias improváveis, coisas que você nunca pensou que você ia falar na frente de umas câmeras, que está acontecendo, está. Mas, enfim, fora a política, tente lembrar da, talvez da notícia mais que você falou. Não acredito que eu cheguei aqui e hoje vou dar essa notícia. Não sei se vocês lembram de alguma que chamou muita atenção ou que marcou um pouco da carreira de vocês desde então, enquanto a gente assiste aqui um trecho do Repórteres. A partir de agora, você vai conhecer o Kevin Mota, um menino de 15 anos que está utilizando a linguagem do rap para denunciar e conscientizar a população sobre esse crime gravíssimo. Muitas letras de rap retratam a violência vivida nas comunidades pobres do país, expressando de maneira poética as atitudes do governo, que geralmente utiliza o braço armado da polícia para intimidar e maltratar o pobre pela sua cor e classe social. Esse aí é o Kevin Mota, mais conhecido como MCKM, de apenas 15 anos, que vem utilizando o hip-hop para relatar e denunciar os abusos do racismo e a discriminação perpetrados pelo Estado e a sociedade. Eu tinha uns 12 anos e eu estava vindo do curso. Aí, tipo assim, na minha favela tem uma principal assim, onde que é movimentado. Aí, era época de exército, aí o cara me parou e deixou meu amigo branco ir. Aí eu não entendi. Aí ele, tá vindo da onde? Aí eu, pô, tô vindo do curso de inglês. Aí ele, como? Já pegou minha mochila, já tirou tudo. Aí falou, tá vindo da onde mesmo? Eu, do curso, pô. Aí ele foi lá, me deu minhas coisas e nem guardou. Ele tirou e nem guardou. Aí eu tive que guardar. Aí eu fiquei pensando, por que ele só me parou e não parou meu amigo? Aí depois eu vim pensando e eu falei, preciso gritar, preciso me expressar. Aí veio a música. Não importa a cor da pele, disso eu não quero saber. O que importa é o caráter, o que tem dentro de você. Você é branco, beleza. Deus te fez assim, a gente é preto, beleza. Deus fez a gente assim. Show de bola isso aí também. Esse foi um dos primeiros repórteres, não? Não, esse é até um mais recente. O primeiro foi do Crack, não foi? Eu acho que eu lembro. Foi do Crack. Foi um assunto. Você lembra de alguma notícia que vocês... Uau, vou dar essa notícia hoje, assim, na televisão nacional. Teve alguma que vocês lembram que foi muito importante para a carreira de vocês, assim? Olha, eu lembro, assim, de uma que foi... No período, quando eu entrei aqui, eu fui para a rua, né? Fui para a parte da reportagem. E foi aquele acidente com o avião da Air France, que a gente fez a cobertura, né, toda do acidente. E você vendo as famílias, né, que perderam entes queridos, É mais uma parte, né, uma parte ruim da nossa profissão ter que passar isso, mas foi uma matéria que me chamou muita atenção e aquela também que a gente já mostrou lá da escola em Realengo. Foram duas matérias que a gente foi, chegou lá e mexe com a gente. Né? São matérias que mexem com a gente. No meu caso também eu tive a oportunidade de também fazer uma matéria sobre Realengo. Quando eu entrei fazia um mês que tinha acontecido toda a tragédia, e eu fui lá para falar um pouquinho sobre como é que a escola estava se refazendo de toda aquela tragédia, a comunidade por ali. Agora, uma coisa também que foi interessante, que mostra essa agilidade do jornalismo, é que a gente faz o programa de esportes, né, o Atletas no Ar, e quando houve a tragédia com a Chapecoense, a gente já estava com o programa, com o roteiro praticamente pronto, e aí no final da madrugada, início da manhã, houve a tragédia, a gente chegou aqui na TV e precisamos jogar tudo fora que a gente tinha feito e fazer um programa novo, em poucas horas, porque diante daquela tragédia tudo tinha perdido a importância. Tive muita dificuldade de... Antes foi gravar, no final, peraí, que eu estou um pouco emocionado para poder falar. Foi difícil. Foi muito complicado. Jornalista tem disso também, né? Tem um lado jornalista, mas também tem um lado humano. É verdade. Gente, obrigado pela presença de vocês. Foi muito bom bater esse papo. Tinha história aqui, eu sei, para a gente contar e ir embora aqui, mas a gente tem que terminar. Obrigado muito. Deus abençoe cada um de vocês. A gente agradece. Valeu, André. Muito obrigado pela sua audiência. Deus te abençoe. Até o próximo Boas Novas no Ar. Tchau, tchau.